Relación o resultado ne vedurante ne contingente Timor-Leste heta ni SEA Games Filipina, Comité Olímpico Nacional Timor-Leste, Russo ba governo, atufo apoio máximo ba modalidade de esporto siroto. Primeiro vice-presidente SEA Unitel Mateus da Cruz Adeden, ba futuro governo tem que preparar uma condição suficiente ba atleta sira, nune beleha dia atleta sira ne jogo sai dia kliu. E dali investimento ne beke dia kronik kliu ba parte ne beke governo, da beleha redet katak. Kita tu mai ma kita foti, entrega osa ma contingente mai ba participação. Mas eu isso para futuro nem prepara atleta saber a condição dia para atletas vai representar dia. Kita cara minha cara com uniforme kita não foi cura, ela sabe ter com uniforme. E se ele parte de mim que também sinto toda a vez para delegação toma. Tá preocupação, nós estamos preocupação a minha net, mas preocupação a única contingente de Timor Leste preocupa hoje né. Tá atletas ser mais condição na dia, que depois prepara sama para um dia, mas bem for resultado dia. Kalau kita prepara sama dia kita ainda nih, kalau kita ya itu artinya sebagai prosesan media kita ya Timor Leste. Oficial Federasyon Taekwondo Timor-Leste Alex da Costa Mos husu nafatin ba governo atufu apoio masimu no investe i are de sportu hototu. Ini nudar Federasyon Taekwondo Timor-Leste denarang, enom disir denarang, anus nafati, liliu ba SEA Unitel, liliu ba ministro di sportivo niang, nomos ba sekretar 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 sportu, atu beli tamat nafati, i beli investe no support nafati, Bahia Lilio Bahia area disputi. Taekwondo anesan modal dari dahuluk nebe ofresi medali Ocean Metam ba Timor Leste husi SEA Games. Jimmy Fernandez, Clementino Maya, GMN.